Daí, pessoal, beleza? Olha só, eu acabei de trocar vela, cabo, correia, fiz regulagem de válvula, instalei um secador de cabelo, uma gambiarra aqui, pra evitar o congelamento do redutor de pressão. Mas eu observei o seguinte, que quando eu acelero, aquele carburador tá indo um pouquinho mais. Não sei se porque eu mexi nos carburadores, tive que tirar fora, mas ficou fora de ajuste. E vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse lado, ó. Aquele lado lá nem mexeu. E esse lado já acelerou um pouquinho. Então o lado direito ficou, ó, desbalanceado, ó. Observa pelo barulho. Lá nem vai mexer. Nem vai mexer do outro lado, quer ver, ó? Então o que que acontece? Eu vou retirar essa vareta aqui, ó. E ela tem essa palquinha. E ali eu vou fazer o ajuste para que fique parelho. Então observa se na tua Kombi tá acontecendo isso. Ele tá, né, mais para um lado que para o outro. Fazer esse ajuste é muito bacana. Tá bom? Mas essa dica aí, um abraço para vocês.